De novo, filho? Ah, doido, velho. Que? Valeu, meu. Tá tudo aí. É isso aí, meus amigos. Valeu. Dá pra dar um joinha aí, né? Encanamento aéreo aqui, ó. A laje bem antiga, né? Tem uma do Lajota aqui. Deixa a laje também é muito antiga, né? Muito boa. Pegando esse papel ali. Ah, que matou. É isso aí.